Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre. Uita! Pessoal, desculpem meu jeito assim, que eu tô com a gripe e tô morto, né, Manuel? Mas, como eu sou guerreiro, eu tô aqui para gravar para vocês, tá bom, pessoal? Então, eu só peço em troca um like e que compartilhe nas suas redes sociais, tá bom? Então, sem mais enrolações, bora para exploração. Pessoal, a gente tá vindo de lá. A gente já passou aí umas 5 cidades, né, Wito? Por aí. E estamos indo para lá. Quando, de repente... De repente... Tchan, tchan, tchan. A gente achou isso aqui. Aí, ó, Vitória. Ó como é que ela tá bonitona, ó, ó, ó. Ela não tá mais limpinha que nem quando eu lavei. Mas é assim mesmo, né, Mano Hitler? Vamos lá? Rapaz, aqui tem uma casa escondida aqui, pessoal. E tem um negócio ali embaixo, lembra, Hitler? Aham. Lembro, se quiser mostrar ali. Né? E agora, cadê a entrada da... Vale da... É por onde? Aqui, ó. Vale primeiro? É aqui, né? É, mas você vale primeiro? Não, aqui primeiro. Cara, aí tá... como é que vai entrar aí? Ah, vamos entrar assim, ó. Não, eu. É que eu vou... Dá pra entrar ali dentro, não tá muita coisa, não. Como é que é aqui? Pessoal, vai balançar um pouquinho aqui. Gente, pensa... Cuidado aí. Pensa numa gripe. Agarrou a mochila, né? Ih, rapaz, não vou conseguir não. Ah, Wito. Vou passar por ali, ó. Pera aí, deixa eu ver se eu acho um espaço aqui. Não, aqui, rapaz. Vai ficar melhor, ó. Vamos esperar o Wito. Ô, Wito. Ai, meu Deus. Pessoal, eu vou dar uma pausa até ele chegar. Porque o homenzinho enrolado, coitado ia. Ai, Jesus. Olha, bonitinha a casinha, né? Eu vou dar uma pausa até Manuíta vir. Aí, pessoal, ele foi lá embaixo, no drama dele. Tá filmando? Pra procurar uma entrada e passou no mesmo lugar que eu. Não. Bora. Vambora. Tô filmando. Vou mostrar ali aquele riacho ali primeiro, que a gente vai observando também se não tem ninguém. Ô, Wito, tem que observar se não tem ninguém, porque esses últimos vídeos aí que a gente anda fazendo, Deus me livre, é todo lugar tem gente, todo lugar tá perigoso. Então, é, abre o olho. Né? E hoje eu não tô aguentando correr. Cara, tem um boi. Como é que é o nome? Ó. Quase que vai, né? Aqui, ó. Rapaz. Como é que é o nome daquele boi branco? Lenore. Como? Lenore? Nelore. Melore, é. Lenore. Olha lá, pessoal. Bacana sim, né? Bacana, né? Bacana. Olha o bambuzal, que top. Achou! A gente vai ter que entrar por lá. Ou dá pra entrar por aqui? Ah, dá pra entrar por aqui, ó. Que susto! Rapaz, tem que tomar cuidado. Já olhou pra trás? Não. Lugarzinho bonitinho, né? Depois lá embaixo? Vamos ver, cara, se aguentar. Pessoal, tô doido pra ir embora pra tomar um banho e ver se eu consigo um remédio pra garganta e gripe, tá brabo. Mas o importante é gravar pra vocês, né? Porque o resto da semana eu não vou poder gravar, então eu tive que vir hoje
especialmente para gravar esses vídeos aí para vocês. Teve um, já um, fizemos um de pesca, não sei se já saiu ou se vai sair, né, mano? Isso aí. Porque se eu não gravasse hoje, vocês iam ficar sem vídeo. Vocês não podem ficar sem vídeo, né, gente? A gente não perde nada, a gente precisa mostrando tudo. Né? Dá licença. Rapaz. Um shortinho infantil, parece. Olha, você não precisa nem de lanterna. Isso aqui, quando eu tava prontinho, devia ser muito bonitinho, né? Bonitinho, pequenininho, né? É. Devia ser muito topzinho. Né? Mas olha o tamanho do quartinho, cara. Isso aí devia ser um quarto de criança, né? É. Poderia ser um quarto de criança. Vamos ver. Cuidado, ó, cuidado que você tá caindo, hein? Vista da janela. Sim, senhor, patrão. Rapaz, tá mesmo. Tá perigoso. Tá, só não, é só não encostar, né? Isso aí pode vir no chão por algum momento. Fizeram a fogueirinha aqui, ó. É. Rapaz, até que enfim um vídeo mais tranquilo, hein, Wito? Você frequentava muito, hein, Wito? Até que enfim um vídeo mais tranquilo, hein? É. Né? Por enquanto tá tranquilo, né? A gente não sabe. É. É, mas teve o seu já hoje que teve aqueles barulhos esquisitos, pessoal. Barulho estranho lá. Quem não conhece, vai no canal dele, Música de Lugares Abandonados, a camisa. É, ele gravou um vídeo e a gente escutando, chamando. Isso, barulho. E lá. Não tinha. Eu escutei falando oi, né? Opa, não lembro. Não sei se vai pegar num telefone. E não tinha ninguém. Muito sinistro. É muito estranho, sim. Nossa, muito lixo dentro da casa. Aqui então, Wito, seria a sala. Deixa eu ver. Uma salinha. Aqui a cozinha, né? Aqui na salinha, isso, uma cozinhazinha, né? Com fogãozinho de lenha, nem tinha mostrado. É, fogãozinho de lenha. Né? Ou aqui seria a sala, né? Ué, ali poderia. Aqui tudo poderia, muito pequenininho. Aqui poderia fazer parte da cozinha, né? Ah, servir a refeição, né? É. Fazia ali e preparava aqui o pessoal. Verdade, sempre, é. A casa é meio, a divisória dela é meio esquisita. É, divisória, pelo que dá pra entender, isso. Olha só o tamanho desse quartinho, cara. E aí deve ser quase casar. Creio eu, né? Fica em pé ali pra ver o tamanho da paredinha e o seu tamanho. A bateria tá caindo, ó. Tá, ó, pessoal, a parede termina ali, ó. É bem pequenininho. Só, se botar uma cama de casal grande aqui, acabou o quarto. Acabou, é. Não cabe. Muito mal uma cama de solteiro com guarda-roupa. Né? Uma cama de solteiro, um guarda-roubazinho pequenininho. Isso aí. Não cabe muita coisa aqui, não. Né? Mas pra um casal que tá começando, recém-casado, dá pra... Rapaz, a feijoadazinha enlatada, ó. Gostoso, né? Eu adoro. Eu vejo vídeos pessoal experimentando, falando que é ruim. Não é gostoso. Cara, é uma delícia. E essa janela aqui? Você não vê mais, ó. Não. Essa janela aqui. Olha a porta só, ali, depois você mostra. A porta também, ó. A porta também não se vê mais. Era feita de tábua, não era nada você comprado. Vê essa madeira aí em casa, é raro. Só se for casa antiga. Né? Cuidado aí, encosta aí, meu doido. A vista da porta. Vamos sair por lá? Vamos sair por cá, que é melhor. Pessoal, a gente tá longe de casa, hein? É melhor por ali. Não, se dá pra sair aqui, ó. É, mas é perigoso aí. Por aqui a gente já sabe que a gente já pisou, então a gente sabe que não tá perigo. Pode ir na frente. O que você vai fazer agora? É, agora. Vai ali, dá uma olhada ali. Vou mostrar mais um pouquinho aqui. Ver se. Olha só, pessoal. Barulhinho de água. Que delícia. Né, Manu Itley? Muito bom, muito bom. Faz a propaganda. Pessoal, canal Em Busca de Lugares Abandonados. Quem puder tá caindo pra dentro lá. Vídeo de pedras preciosas, que é o quadro do canal. E vídeo de exploração e vlog. Show tá, de bola. E sobrenatural não tem mais, porque eu tirei isso aí. O pessoal adotou e gostou e vai continuar sem por enquanto. E de vez em quando tem aquela livezinha top também, é né? É live que ainda não tenho feito, mas eu vou voltar a fazer pra vocês aí, tá bom? Então, pessoal, eu vou estar virando a câmera aqui para falar com vocês. O quê? Cheguei perto, cara. Ah. Rapaz, olha a minha cara. Olha o meu tá olho. Tá vermelho, hein, mano.
Pessoal, tô ruim, tô mal. Sol bateu, o sol bate bonito, hein? É a gripe, dor de garganta. Então a gripe e o sol também, né? Ajudando. É. Bom, pessoal. Ué, mas agora no final do vídeo vai começar o barulho? É, isso que eu tô ouvindo. Esse foi o humilde vídeo de hoje. De novo, ó. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like. Se inscreva no canal e, se possível, compartilhe nas suas redes sociais. Que dessa forma vocês vão estar nos ajudando. Não teve nenhuma foto escrita hoje. Teve não. Vai ficar devendo, né? Né? Não tem não. Então, pessoal, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, tamo junto aí. Valeu, pessoal.